Oi meninas, tudo bem? Então meninas, eu de novo. Eu nesse vídeo vim bem rapidinho para mostrar para vocês alguns dos personalizados que eu tenho do ano passado, que me sobraram do primeiro ano da minha filha e do segundo aninho dela, que eu vou estar reaproveitando. Então é um vídeo de reaproveitamento. Eu vou mostrar algumas coisas que eu já tenho desde o primeiro ano, como eu falei, para que caiba nesse tema, que dá para me usar nesse tema. Então eu vou estar mostrando para vocês. Eu vou estar começando pela caixinha incrível que a menina que eu tenho. Eu comprei ela ano passado e não usei. Ela tá lacrada, ó, fechada. E ela vem com 10 peças, é o tamanho 5x5. É aquela caixinha normal, tradicional, da transparente mesmo, tamanho 5x5. E aí eu tenho 10. Me sobrou do ano passado, não usei. Tá novinha aqui. Então eu vou, talvez eu vá usar. Separei pra estar usando esse ano, não sei como ainda, mas talvez eu vá usar. Outra coisa que eu tenho também que me sobrou do ano passado, meninas, que eu já estou usando, já fiz teste, são essas latinhas. Então dessas latinhas eu tenho 6 unidades na cor azul. E eu estou usando ela como para simbolizar o coelhinho da turma da Mônica. Então depois eu vou mostrando para vocês. Eu estou usando ela. Então aqui só tem 3 que eu já estou usando. Mas eu tenho 6 dela. Tem uma latinha branca, meninas. A latinha branca eu tenho dessa daqui, que é a mais alta. Essa daqui é a altinha. Essa daqui é a altinha. E eu tenho da baixa também. Que é aquela baixa também. Eu separei pra estar usando, porque é uma cor neutra. Talvez eu vi uma ideia de estar simbolizando o gatinho aqui, o mingau da Magali. Eu vi que a menina usou assim, a inspiração que eu vi. Na latinha branca com mingau e a latinha azul com coelho. A do coelho eu já fiz, porque como eu falei, eu tô usando o coelho em praticamente tudo. Já o mingau eu não tô usando. Eu falei que não iria usar nenhum mingau e nem o cachorro Bidu. Mas provavelmente se eu for vir a usar, eu tô mostrando pra vocês. Depois eu mostro, se eu for usar, eu mostro como eu usei elas. Então eu tenho dois modelos. Dessa daqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Dessa eu tenho sete. E dessa daqui o pacote tá fechado. Eu não usei nenhuma. Então, essa daqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Bem, dez. Outra coisa que eu tenho também, meninas, é esses aviamentos aqui, ó. Não sei se eu vou estar usando, mas eu tô mostrando aqui, ó. Eu tenho outros aviamentos, meninas, que não estão aqui no momento. Mas eu não vou estar mostrando pra vocês, porque como vocês sabem, eu tenho um ateliê. Então, eu tenho muitos aviamentos. Então, tem coisas que são de reaproveitamento de festa e tem coisas que eu compro mesmo pro ateliê. Então, não vou estar mostrando papelaria, aviamento, essas coisas, porque são coisas que eu sempre tenho em casa por causa do meu ateliê. Então, estou mostrando esse mesmo porque estava perdido aqui na caixa, eu acabei de achar. Tá bom? Oi, filha. Calma aí. Eu tenho esses escalopes aqui, meninas, que eu me sobrado do ano passado também. Obrigada, filha. Esse daqui, meninas, eu encomendei na época porque eu não tinha a minha máquina de corte ainda, não tinha cortador, não tinha todos os equipamentos precisos. Então eu acabei encomendando, foi até cada menina, eu surpreendi com ela. Meninas, independente de eu trabalhar ou não com isso, eu surpreendi com ela também, porque o trabalho dela também é super perfeito. Então eu tenho na cor azul, que eu posso estar vindo usar. Na cor amarela também, de vários tamanhos. Pera aí, filha. Na cor rosa, mas eu não vou usar rosa, vou estar guardando para outros anos. Então eu tenho rosa aqui, ó. E também tenho alguns vermelhos. Provavelmente eu vou estar fazendo mais alguns vermelhos. Eu mesmo vou estar fazendo porque os vermelhos e os verdes são poucos. Eu tenho mais unidade mesmo do amarelo e do azul e do rosa. Mas do vermelho mesmo e do verde eu tenho poucas unidades, então eu vou estar fazendo mais. Caso eu for usar para alguma coisa. Então eu tenho vários tamanhos, ó. Eu tenho assim. Eu tenho desse menorzinho assim, ó, vermelho. Eu tenho um do menor ainda, ó, que é amarelo. Eu tenho vários do rosa, mas porém o rosa não vou estar usando. E do azul também eu tenho de vários tamanhos. Então eu tenho eles pra estar usando para alguma coisa. E caso eu precise de mais, eu mesmo faço mais deles. Então vai ser super útil, porque são as cores que eu tô usando. Outra coisa que eu tenho também, menina, que sobrou do ano passado, mas eu não vou estar, não sei se eu vou estar usando para alguma coisa da Magali, também tá fechado, lacrado. É essa latinha aqui amarela. É da Alta, como vocês podem ver. Ela vem com 10, 2, 4, 6, 12. Ela vem com 12. E eu não sei se eu vou estar usando alguma coisa da Magali, da Mônica. Eu não sei, tô mostrando pra vocês porque tem a ver com o tema também, porque eu tô usando amarelo. Mas eu não sei como eu vou usar e se eu vou usar. Tô olhando pra lá porque minha filha tá aqui fazendo uma baguncinha.
Eu tenho também, meninas, essas bisnagas aqui me sobraram de um ano da minha filha. Ainda não consigo usar. Separei pra usar no de 2 anos, eu não consigo usar. Separei pra usar no aniversário da minha sobrinha, não consegui usar. E tô separando pra usar no aniversário dela de 3 anos. Vamos ver se vai sair ainda. Então eu tenho delas. Eu não sei quantas unidades eu tenho, porque aqui eu já tenho só essas 3 unidades aqui, ó. Porque o resto eu tinha separado pra usar na festa da minha sobrinha. E como eu não usei, tá em outra caixa. Mas eu tenho mais delas, só não sei a quantidade exata agora, no momento. Eu tenho também isso daqui, ó, meninas. Que aqui já não fazer colherzinhas bordadas. Então eu tenho um fechado aqui, ó. Não sei se eu vou fazer colher bordada, mas eu já tenho. Tem esses sacos aqui também, ó. Que eu amo esses sacos, parece que tem saco vintage. Então eu tenho na cor amarela, pretendo comprar da cor azul e da cor vermelha, porque eu vi uma inspiração muito legal, então eu tô pretendendo comprar, ainda não sei dessas cores que eu tô precisando. Então eu tenho o amarelo. Tem um saco de ninja também, que vai ser super útil, ó. Fechado aqui também. Então eu tenho. Tenho mais bisnagas aqui, ó. Umas 3, no caso tenho 6, agora é 7. Tenho esses nomes aqui, meninas, que foram até de brinde também da Nanino, que ela me mandou. Eu não usei no passado, quando vocês podem ver, tá com a fonte da Peppa Pig, porque foi da Peppa, e da com a letra rosa. Então eu não sei se eu vou estar usando, mas eu tenho guardado aqui esses nomes aqui, ó. Tenho também, meninas, esses latinhos também, que foram ano passado. Os latinhos redondinhos aqui, ó. Tá até uma com defeito aqui, ó. Mas eu tenho várias delas, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tenho 7 delas, ó. Todas são com a tapa amarela. Redondinha. Eu tenho outro saco fechado desse daqui, de latinha amarela com a tampa transparente. Não sei se eu vou estar usando também, mas tá lacrado, eu não usei. Comprei no passado preço da Peppa Pig e não usei. Então tá aqui. Esse saco zíper também eu tenho do ano passado. Ó, também não usei. Eu tenho até aberto aqui uns, meninos, que me sobraram, ó, da festa da Peppa, me sobraram 4. E eu vou estar usando, com certeza, eu vou tirar esse adesivo e vou botar outro, vou usar. Ele é daquele saco de tudo menorzinho, pra quem não sabe. Eu vou estar enchendo com alguma coisa. E eu vou estar usando, com certeza. Eu mostrei no vídeo passado que eu comprei do transparente e do vermelho. E eu já tinha os pratos e tenho esses que sobraram, ainda tenho fechado. Pra minha vantagem, porque como eu falei, eu sempre uso pra outras coisas também. Então é sempre bom. Meninas, na série da minha filha que sobrou de um ano, eu tenho essas caixas divisórias. Eu separei pra usar no passado da Peppa Pig, não consegui usar. Então eu tô separando novamente pra usar esse ano, vamos ver se eu uso. Eu tenho algumas, eu tinha 8, mas como eu usei 2 pra 10 presentes, acho que agora eu só tenho só 6 delas. E dessas aqui também, nessas caixa box também, foi na de um ano da minha filha, me sobraram. Separei pra usar no passado e eu não usei. Ela tá meio sujinha aqui, ó, meninas, porque... Como é que se estava com sabonete líquido aqui dentro e acabou entornando. Então eu tenho delas. Das brancas eu acho que eu tenho 4, tenho da rosa também, mas eu não separei a rosa, porque eu não tô usando rosa, então eu separei só as brancas. Não sei se eu vou usar, e se eu usar não sei como eu vou personalizar ainda, mas eu tenho delas. Também me sobraram no ano passado. Que me sobraram no ano passado também. Foram esses baleiros aqui, ó. Não sei se eu vou estar usando, enfeitando alguma coisa do cachorro do Bidu ou do coelho, porque também é azul, então eu tenho deles. Deles eu tenho 2, 4, 5 unidades. Ele é tipo um aquáriozinho, tanto que o ano passado eu usei pra simbolizar mesmo o aquário da peixinha gold da Peppa, então me sobraram. E eu não sei se eu vou estar usando, mas eu separei por causa que tem a ver com um tema. Separei esse aqui desde o ano passado, eu não sei porque eu comprei no passado. Minto, eu sei sim, eu comprei pra poder simbolizar a Dona Coelha, que tinha um sorvete, uma barraca de sorvete. Eu ia simbolizar a carrocinha de sorvete da Dona Coelha, acabou que eu não simbolizei. Eu comprei pra simbolizar a barraquinha de sorvete da Dona Coelha e não usei. E ficou guardada. Como tem a ver com a Magali, eu não sei se eu vou usar. Separei porque eu sei que tem a ver com a Magali. Mas não sei se vai usar porque pra não ficar muito tanto na Magali. Eu quero focar na turma toda. Eu não quero ficar só na Mônica ou só na Magali. Eu quero focar na turma toda porque ela gosta da turma toda. Então eu quero fazer um cantinho de cada. Eu quero fazer um cantinho só da Magali, só da Mônica, só do Coelho, essas coisas assim, enfim. Então eu separei. Talvez eu vá usar. Eles eu tenho 12, todas são da cor marronzinha aqui de chocolate. Então eu separei pra usar eles.
Eu também, menina. Isso aqui também que eu separei pra usar no da minha sobrinha, mas eu não consigo usar, como vocês vão ver. E eu tô separando de novo pra tentar usar no da minha filha. Vamos ver se agora sai. E essas almofadinhas aqui, ó. Deixa eu tentar montar. É, tá bem complicado aqui de montar. Elas no caso se usam assim, né? Aqui vem a cordinha, que é pra mim estar usando. Só que a cordinha não tá aqui no momento. Mas eu mostrei pra vocês já em vídeo. E eu não sei se eu corto aqui, só uso almofadinha em craft. Eu não sei como eu uso, mas separei pra estar usando também. Não sei se eu vou usar, mas tá aqui. Elas estão aqui. Outra coisa, as fitinhas estão aqui, ó. Que ganharam com elas. Outra coisa que eu separei pra vocês, eu não sei se eu vou estar usando. Né? Eu tenho mais latinha branca. Essa aqui é com fundo transparente. Então eu tenho três tipos de modelo de latinha branca. Essa aqui eu tenho quatro só. Foi de um ano essa. Eu tenho também essas latinhas. Essas caixinhas só foram só quatro. Eu usei algumas na história da minha sobrinha, representando o Chico Bento. Então, pequenininhas aqui, talvez eu represente alguma coisa que tenha a ver com coelho, com bidu, alguma coisa azul. Então separei essas quatro também porque tem a ver com a cor do tema. Ou até mesmo com o cascão também, porque eu tô usando o azul como se representasse o cascão também. E uma coisa que eu tive uma ideia no Pinterest, eu tô tentando passar pra cá, são essas coisas de M&M. Então eu comprei os M&M, já esvaziei. Até porque a validade não tava pro mês que eu precisava, então eu tive que esvaziar mesmo assim. Independente de eu deixar fechado, lacrado pra poder usar, não teria como, porque eu tinha que arrancar o adesivo. E pra mim arrancar o adesivo eu tinha que tirar o lacre. Então, enfim, você entende. Ah, não sei se eu vou estar comprando outro saco de M&M pra estar enchendo aqui, ou se eu vou estar enchendo com aqueles M&Ms mesmo de imitação, mas eu comprei, esvaziei e vou usar. Só vou usar só o verde e amarelo, o vermelho e o azul. O vermelho eu ainda não tenho aqui, ainda falta esvaziar. Eu tenho laranja, mas eu não vou estar usando laranja. Eu estou usando verde, azul e amarelo e o vermelho. Não sei se eu vou estar usando um de cada ou tá usando dois de cada cor. Mas é para fazer mais ou menos assim, meninas. Eu vou uma inspiração, Pinterest. Já tá até personalizado. Ele é para fazer mais ou menos assim, ó. O cascão segurando aqueles guarda-chuvas. Aquele guarda-chuva de tema tropical, aberto. E depois eu vou mostrar para vocês no vídeo de personalizado. Só para vocês terem uma noção mais ou menos do que eu quero fazer. Entendeu? Eu adorei a ideia. Quando eu vi, eu resolvi replicar aqui. Então, meninas, aqui é só isso. Tem umas coisas pra mostrar aqui pra vocês, sim. Mas não são vídeos de reaproveitamento. São vídeos mesmo de comprinha. Que já foram comprinhas feitas exatamente pra esse tema. Então, não vou estar mostrando junto com esse vídeo. Porque esse vídeo só foi mesmo de reaproveitamento que dá pra me usar. Tenho muito mais outras coisas. Mas não cabe na cor do tema. Não cabe no tema. Então, eu vou estar guardando para os próximos anos. Tudo que eu tenho que cabe nesse tema foi o que eu mostrei aqui para vocês. Como eu falei, eu tenho outras coisas de aviamento, papelaria, EVA, mas eu não vou estar mostrando porque são coisas que eu sempre tenho na minha casa por causa do meu ateliê. Então são coisas que eu tenho de festas passadas e são coisas que eu tenho porque eu compro mesmo. Então, provavelmente não vou estar vindo mostrar. Não sei se vou mostrar, mas provavelmente não vou mostrar. Então foi só isso mesmo. Um beijo, meninas. Espero que vocês gostem do vídeo. Não esquece de se inscrever no canal que não for inscrito. Deixar seu like. E até o próximo vídeo. Tchau.